pergunta aí pra você. Surpresa? É, nós estamos aqui, né? Pois é. Estou sentada aqui. Estou bem, graças a Deus. Vamos passar aqui no médico. E você? Eu tive um problema na perna esses dias, aí passei aqui com a doutora. É mesmo? Passei uns exames. Foi mesmo? Retornei, né, pra ver o que tá acontecendo. Ai, não é, meu Deus. Mandou e dói à noite, dói muito, muito. Ninguém merece, né? Pois é, aí. Ah, mas eu vi logo. Ela é uma bênção. Eu já passei com ela. É, eu passei uma vez aqui só, tô retornando hoje. Ela é muito boa. Será que eu vi? Eu vi. Já tá uma moça. Pai do Senhor. Rapaz, Pai do Senhor. Pai do Senhor, irmão. Você viu, né? O quê? A mulher que acabou de entrar, ela entrou sem moleta. E acabou de sair com a moleta, saiu pior do que entrou. Cara, como eu conheço agora, tá vendo? Não foi só a gente percebeu, não. É mesmo, tá vendo? Gente, um absurdo. Como que a pessoa entra numa sala do consultório, passar com a doutora, com o médico, especialista, e sai pior? E sai com a moleta? Na verdade, ela vai ter entrado com moleta e voltado sempre. Como é que se explica isso? Eu não vou passar nessa médica, não, vou embora. Pode ser eu. Rapaz, pode ser eu. Ai, irmão, acho que vou fazer igual ele. Meu Deus, com medo de entrar aqui. Ai, eu tô morrendo de medo. Sinceramente, você vai ter coragem. Ai, eu tô assustada. Acho que vai embora. Cuidado com essa criança, pelo amor de Deus. Porque se ela conhecer o camuleta, essa criança sai como? Inaceitável. A saúde de hoje em dia. A gente não pode contar com nada. Mãe, mãe, para de fazer escândalo. Você tá me envergonhando, mãe. Mas, por favor. Filha, você não viu o que aconteceu com a moça? Ela tava aqui com a gente, tava bem. Ela saiu com uma bengala. Não, o que vai acontecer com a mamãe? Se eu entrar ali, como é que eu vou sair dali? Não, é inaceitável, tem coisa que não dá pra aceitar. A gente precisa reagir. Mas se a gente não tomar uma atitude, vai continuar essa mesma situação. Não. Mulher, eu tô apavorada. Fiquei assustada com essa mulher. A mulher saiu daqui andando, saiu daqui de muleta. Imagina comigo que eu tô com a perna desse jeito, eu vou sair sem uma perna. E o que você vai fazer? Ah, mulher, eu vou embora. Mas ela te chamou agora. Não tem condições. Não tem, eu estou apavorada. Não tô em choque. Eu sou o quê? Você não foi exame. Mas essa mulher, a moça também que tá com documento. E saiu com a perna daquele jeito. Eu não sei. Você não deixa ela fazer nada com você. Então, se eu entrar, eu dou uma coisa pra ela e falo pra ela. Qualquer coisa você passa com o médico. Isso, não vou passar aqui não. Não. Como que ela vai passar, gente? Eu não sei como é que vai ser com essa criança. Sinceramente, não sei. Que buliço é esse? Me perdoe, mas não tem condição de entrar no seu consultório. A gente tava aqui, a moça tá aqui, saiu andando, super bem. A moça sai da sua sala. De bengala? E eu que tô com problema na perna, a senhora vai fazer o quê? Vai amputar minha perna? Doutora, a senhora me perdoa, mas pra mim não tem condições. Eu não vou ficar. A senhora fica com o meu exame, qual coisa a senhora me diz? Calma, eu vou explicar o que aconteceu. Então, Adriana, o que acontece é o seguinte: a moça, aquela moça que saiu com a bengala, ela esqueceu a bengala dela no outro dia, em outra consulta. Como eu disse, ela havia esquecido antes.
Ah, doutora, me perdoe. Me desculpe, eu não sabia dessas informações. A senhora me perdoa, doutora, por favor. Eu tô muito envergonhada pelo que eu fiz aqui. A senhora me perdoa, por favor. Você tá perdoada, mas você vai querer me se consultar comigo? Claro, doutora. A paz do Senhor Jesus, meus queridos irmãos, estamos aqui com três novas atrizes. Acabamos de gravar um vídeo aqui, acredito que vai ficar muito bom. Eu acredito que vocês vão gostar muito. E aqui nós estamos com, primeiramente, a Hillary. Paz do Senhor, gente, tudo bem? Aviso para vocês que o vídeo tá muito bom, vai estar muito engraçado. E vocês vão gostar muito do vídeo. Pois é, quem tá falando aí é a Hillary Mendes Souza. Se inscreve no canal, deixa o like. Estamos aqui também com a Yasmin. A Yasmin já participou de um dos nossos vídeos. E hoje ela fez um papel muito importante, né? Porque sem os médicos, o que seria da gente, né? Você gostou de fazer esse papel? Sim, foi excelente. E aí, o que você acha do vídeo? Ficou ótimo, assistam, curtam, comentem, se inscrevam no canal. É isso aí. Estamos aqui também com Adriana e Alícia. Mãe e filha. Mãe e filha. Primeira vez que participaram? Primeira vez. Amamos. Sério? Sério. Gente, elas nunca tinham participado, eu acho que nem de teatro na igreja, né? Não. Então, depois vocês deixam aí nos comentários o que vocês acharam da atuação delas. Curtam, compartilham. Foi uma bênção, maravilhoso. Amei participar. Obrigado, pastor Cristiano, pastora Tatiane, pela minha pequena participação. Amei, de verdade. Curtam bastante. Então, que benção, né? Gente, ela fez o papel da crente barraqueira, só que na vida real, eu acho que ela não é assim não, viu? Não. Hã? Não. Então, pessoal, foi só uma... brincadeira. É. Não façam. Ela só fez não a... julguem. Pois é. E olha, não se esqueçam de compartilhar, de se inscrever, de deixar acionar o sininho, deixar o like. Olha, o sininho, vocês vão lá em todas as notificações, que ali vocês vão receber todas as notificações, tá bom? Quero agradecer a vocês por ter aceitado o convite, Adriana, Alícia, a Yasmin. Não se esqueça de... se inscrever no canal, curtir e compartilhar. Deus abençoe a todos.